Oi, gente, então, eu tava aqui deitada, né? Eu comecei a ouvir uns barulhos, né? Estranho. Então, eu fui e levantei, porque assim, eu tô com muito medo. Deixa eu desligar aqui, facilitando. Gente, olha. Olha. E deixa eu pegar aqui a lanterna. A lanterna pertinho, então vocês vão ter que aguardar, por favor. Só um minuto. Eu não tô com fome. Acho que eu vou sair. Gente, eu tô saindo porque assim, eu vou até cortar de estranho. Gente, eu tô com muito medo. Eu já volto. Gente, vamos destrancar, né? Gente, destranquei. Tá muito frio. Deixa eu pegar meu chinelo, gente. Gente, não dá. Gente, o barulho é do meu avô. Mas assim, né? Eu tô com muito medo. Deixa eu ver aqui. Muito estresse. Aqui, achei, olha esse pudizinho aqui. Estou bem chateada. Esse aqui é o macio. Ai, gente. Tô chateada. Muito. Mas, gente, estragou, né?